Fala e aí galera, tudo bem? Como estão vocês? Estamos de volta no canal, viu? Vocês ficaram aí com saudade, aconteceu tanta coisa nesse período. Mas fiquem tranquilos que a gente está voltando com muita novidade, certo? Esse carro que vocês estão vendo aí é o 208, né? Eu tinha feito vários vídeos, eu tinha parado de fazer uns vídeos no canal devido a um probleminha que eu tive no YouTube e outras coisas que apareceram na minha vida e acabou me deixando um pouquinho complicado, né, para estar fazendo os vídeos. Do último vídeo que eu fiz para vocês, até vou contar também o que aconteceu com esse carro aí, que foi uma coisa muito sinistra que aconteceu, na verdade. Então assim, eu vou contar para vocês tudo detalhado. Hoje o vídeo é bem simples. Vou falar para vocês o que eu fiquei faltando mostrar para vocês, que foi o barulho no motor, né? E aí, será que resolveu? Onde será que é o problema desse barulho que incomoda, né? Logo quando a gente liga o carro. Então eu vou mostrar para vocês aí bem rápido. Só para dar um pause aqui para falar do carro, né, meu irmão? Que carro lindo esse 208, viu, cara? Meu Deus do céu. O carro bonito. Impressionante como a Peugeot não consegue trazer um carrinho desse elétrico para vender e competir com o Dolphin. Um carro perfeito desse. Mas é burrice, deixa quieto. Vamos falar aqui do problema que foi solucionado. Mesmo assim, eu tenho que filmar o carro, porque esse carro realmente é a coisa mais linda. É um dos carros mais bonitos hoje do Brasil. Nessa faixa de preço, até na faixa de preço mais cara, até 250 mil, acho que é um dos carros mais bonitos, é o 208. É o estilo, nossa, sensacional. Vou mostrar pra vocês aqui rapidinho só. Ó, o bancozinho branco. Ave Maria, meu Deus do céu. Mas vamos lá. Vamos falar aqui, jogo rápido. Então, galera, o que acontece? Toda vez que eu ligo o carro, eu venho aqui, certo? Vou ligar o carro aqui, ele ficava um barulho, ó, bati, já foi resolvido, certo? Mas eu vou contar a vocês qual é esse problema que fica aqui, principalmente aqui, ó, no câmbio. Você fica aqui, fica a vibração, e aqui na frente também, você fica vendo até o ponteiro de uma osciladazinha aqui na batida. Então vamos lá, o problema vem aqui na frente, ó. Então assim, é um problema acho que crônico do carro. Ele tem tipo como se fosse uma folga, né? Aqui na parte do exaustor do carro. Então ele fica como se fosse bem aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Não dá pra mostrar muito aqui embaixo, mas é bem no escapamento. Então a saída do escapamento ali junto com o motor, ele fica como se fosse tocando uma peça, uma borracha que tem, que ela desgasta muito fácil. Muito fácil ela desgasta no dia a dia. E aí com isso fica o barulho aqui, ó. Praticamente ele fica vibrando as peças, né? Tanto as peças aqui na parte da frente com as besteirinhas, quanto a parte principal, que é lá, que é como ela fica próximo do câmbio. Então eles acabam deixando esse barulho um pouco mais irritante, né? Principalmente a vibração que fica ali no câmbio, né? Que fica horrível. Então como é que foi resolvido? Simplesmente o cara chegou, ele centralizou um pouquinho mais a saída do escapamento, afastou um pouquinho a peça para não tocar como se fosse um ferro no outro, e aí com isso ele diminuiu praticamente 99%, não sai 100%. Isso aí o cara disse que não, é ruído tradicional do carro 1.0 do Peugeot, fica esse ruídozinho, mas tão irritante como ficava. Às vezes eu tava andando aqui marcha baixa e já fica esse barulho irritante. Então como ele afastou, agora isso foi feito também na revisão, dentro da garantia, certo? E foi show de bola. Até falar pro pessoal, garantia foi show, porém a revisão caríssima. A revisão do carro foi R$1.000, a revisão de praticamente 20 mil quilômetros. Eu nem tem 20, o carro tem 16. Mas pelo tempo eu acabei fazendo. Então assim, a primeira foi 500 e pouco, a segunda foi 1.000 agora. Eu até agora tô respirando dessa revisão. Importante que resolveu o problema. O carro tá zerinho. Teremos mais vídeo, viu, galera? Aguarde. Foi só para falar desse barulho aí, que não é um barulho crônico, não é algo que não se resolva. Então se resolve sim, é só a saída ali do escapamento, que ele acaba tocando com o desgaste dessa borracha que tem ali próximo, acaba desgastando e acaba tendo um atrito com a lataria do carro. E aí com isso eles colocam tipo uma nova borracha e fazem um afastamento, certo? E aí fica resolvendo o problema. Então galera, aguarde, teremos muito vídeo. Eu tenho tanto vídeo aí para postar que vai ser uma coisa atrás da outra aí. Acompanhe o canal, se inscreva, siga e deixa o like. Um abraço!